O Drake, que foi ele que me finalizou. O Zigo me derrubou, o Drake me finalizou. Acho que foi a galera que matou eu e o Catraco, né, velho? Os dois, o Catraco deu vacilo. A gente tomou no cu, mas fica tranquilo. Zanfa, eu quero considerações acerca desse time, Zanfa. O que você acha? Aqui. Obrigado, Zanfa. Puta participação foda, Catraco. Como é que foi? Opa! Olha, olha, o Zigo errou. Agora quando é os outros, ele erra, né, velho? Quando é os outros, ele erra, né, velho? Observando aí, meu amigo.